o governo Bolsonaro um governo honesto? Eu acho assim, comparando com o PT, eu não vejo como a gente sequer pensar em colocar o Lula. Mas o presidente tem um discurso muito claro de que o governo dele é um governo honesto. Essa declaração, você acha que você, por exemplo, defenderia isso? Eu não acho que seja desonesto como princípio, porque o que aconteceu no PT foi uma corrupção estrutural, entendeu? Você sistêmica. Acha que essa corrupção ela não existe? Não, hoje? Não tem. Não tem. Foi uma corrupção sistêmica. O que me faz falta no governo Bolsonaro é um comprometimento de melhorar como representante da nação.